Veja só, que história boba eu tenho pra contar. Quem é que vai querer a... O refrão, mano, eu fiz uma música, tá ligado? Então o bagulho é na capela, quando eu falar mineiro, vocês falam vive toda vez que tiver o refrão, certo, rapaziada? É assim, ó. Dessa prisão mental eu fui o primeiro livre. Nesse plano astral vários parceiros tive. Fogo no instrumental, o seu isqueiro prive. E o povo grita em coral: mineiro, vive! Mineiro, vive! Mineiro, vive! O povo grita em coral: mineiro, vive! Mineiro, vive! Mineiro, vive! Tipo assim, ó. Recito versos velhos, mas verdadeiros. Damos lucros ao cemitério, o ano inteiro. De que vale sua poesia, parceiro? Uns rimam pra que haja mais minério. Eu rimo pra que haja mais mineiro. Nossa! Aê, Gui, se você estivesse aqui, sei que você vai me ouvir. A todos peço licença. Quando você tava aqui, todo mundo sorria. Hoje todos choram, te pergunto, viu a diferença? Nossa! Sua importância não se mede em balança. Seu pedido de ajuda sobre rima se camufla. Lembro a vez que você comprou uma trufa. E lembro todas as vezes que combinamos vir pra Battle de pantufa. Em metros cúbicos eu tenho pesadelos, mas meus sonhos ainda vivem como o teu. Um dos únicos MCs que nunca falou do meu cabelo. Talvez porque curtia fazer umas graças no seu. Nossa! Me acostumo a viver desse jeito. Às vezes sumo, esse é meu defeito. Abomino cigarros rasos, de fato. Pois os maços eu não fumo, mas ainda te trago no peito. Ontem eu vi um peito coberto e um leito aberto. Você sempre teve seu jeito esperto e um feito alerto. A mesma forca que nos enforca é a mesma boca que nos engorda. E da sua voz rouca nós se recorda, que nos traz força quando eu acordo. Lágrimas transbordam, só quem é sente. Sempre queríamos estar estilosos. Oro, pra que você esteja em um lugar onde as roupas já não importam. Sonhava em ser pai, sonhava em ter pais. Seus versos hoje que são seus herdeiros. Todos nós somos uma família. Em 2 anos de cultura, eu jamais havia visto os guarulhenses tão mineiros. Fiz essa poesia hoje pensando em tudo que aqui dentro eu tava sentindo. Eu escrevi chorando, mas sei que se você tivesse aqui, você queria me ver recitando sorrindo. O céu ganha estrelas na mesma proporção que eu perco amigos. Estrelas brilham e se suicidam. As lendas não morrem como nos livros, mas a luz que elas mesmas produzem as eternizam. A sensação que fica é que eu poderia ter feito algo pra mudar isso, mas somos como os cacos de vidros. Só somos úteis unidos, ao invés. Pois somos cacos de vidros. Pois separados só servimos para machucar os pés. Hoje eu vejo sorrisos que escondem lágrimas. Estou cansado disso, somos um novo tempo. Sorriso camuflam páginas rasgadas. Por esse motivo eu sorrio a todo tempo. A felicidade é um prato que se come frio. Ops, confundi com a vingança. É porque entre as duas há uma semelhança. Somente com planejamento que se alcança. Dessa prisão mental eu fui o primeiro livre. Nesse plano astral vários parceiros tive. Fogo no instrumental, seu isqueiro prive. E o povo grita em coral: mineiro, vive! Mineiro, vive! Mineiro, vive! Grita em coral: mineiro, vive! Mineiro, vive! Mineiro, vive! O grita em coral: mineiro, vive! O divisor de águas são novos tempos. Retrovisor de mágoas, ainda há tempo. A sociedade dos poetas mortos nunca esteve tão viva quanto nesse momento. Nossa. A gente rimava no beat do estilo cachorro. Sempre soube que o nosso estilo é o torro. E se nós conseguimos ouvir os gritos sangue, por que que não ouvimos os de socorro? Nossa. MC, artista e amigo, fazia meses que eu não chorava por nenhum motivo. Sobre relacionamentos eu desabafava contigo. Eu aprendi com o mineiro a dar valor pras minas, em todo sentido. Nossa. Hoje estão todos sentidos, com essa notícia que nos afeta. Mas aí, desculpa Cassia Eller, eu sou o Amar e não aprendi a ser poeta. É isso, rapaziada.